Eu não me importo onde você vai estar no ano que vem. Não me importo se é maluco. Deus. Só quero saber se eu estarei com você. Eu não entendo o que você está fazendo. Parece sem sentido toda vez que... Só parece sem sentido. Mas quando eu tô com você é diferente. Eu não sei porquê.